Agora vamos falar sobre empreendimentos no litoral catarinense, em meia praia Itapema. É claro, os apartamentos da construtora ARS Camer e temos um recado especial essa semana com o Ratinho. Eu, Ratinho, admiro a cidade de Itapema e invisto nela pelo menos há 20 anos. Cidade com qualidade de vida, segurança e retorno garantido de investimento. Procure seu corretor de confiança e entre em contato com a ARS Camer para saber mais. Grande abraço e venha com a gente! E para você que gostou dessa dica, quer conhecer mais também, é muito fácil. É só acessar o QR Code aqui na tela ou então o site arscamer.com. São várias opções de apartamentos já concluídos, outros ainda em fase de obras, para você escolher o modelo que mais combina com o seu perfil. A ARS Camer, um investimento para toda a vida.